Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu preparei uma dica com muito carinho, tá? E um laço que eu ainda vejo muitas meninas falarem que desistiu. E não é assim. A Lili, ela gosta da palavra resistir. E por conta disso, eu tô trazendo o laço, tá? Tentei trabalhar ele numa forma de ficar o mais fácil possível e ficou, gente. Acredite que ficou super fácil fazer esse laço agora, tá? E você vai conseguir. Então vamos lá? Eu trouxe aqui, ó, duas medidas, tá, gente? Eu fiz esse aqui, 60 centímetros, na marcação 15, tá? E fiz esse aqui, né, na medida de 66 centímetros, na marcação de 17, que é o que nós vamos fazer agora no vídeo. Esse miolo aqui, ó, tá? Ele já tem aqui no canal. Eu vou deixar o link na descrição. Porém, amanhã já tem um vídeo carregando para vocês com novas dicas, tá? Esse aqui é o que eu vou usar. Olha que lindo! Ele é muito, mas muito lindo mesmo. E agora nós vamos aos materiais, tá? Medidas e o passo a passo, tá? Para fazer esse laço, eu vou trabalhar com a fita número 9, tá? E vou usar 66 centímetros de fita, tá? Ó, pegar aqui. Ó, peraí, gente, que a pistola ali, 60. E 6 centímetros, tá? Vão ser dois pedaços, tá? É a fita número 9. Gente, a minha fita começa aqui nesse risquinho, tá? É a 38 milímetros, tá vendo? Aqui, ó, eu vou usar, como ele é um laço leve, eu vou usar o bico de pato de 6, tá? E pro acabamento, 12 centímetros da fita de 10 milímetros, 12,5, perdão. Sendo que a pontinha ali vai ficar um total de 13, tá? Mas de fita mesmo é 12 centímetros e meio, tá? A parte bordada, ela fica de 5 centímetros, tá vendo, ó? Então, vamos lá? Ó, para fazer esse laço, se vocês observarem aqui, ó, eu botei um alfinete marcando no meio, um de um lado e o outro do outro, tá vendo? O mesmo nós vamos fazer nessa fita aqui, ó. Eu vou dobrar no meio, tá? Ali, ó. Vou colocar um alfinete, tá? Conferir se tá certinho, tá? Agora eu vou pegar aqui e vou fazer uma medida, ó. De 17 centímetros, tá? E vou colocar um alfinete em cima e o outro na fita de baixo, porque tá dobrada, tá? Ó, ali, ó. É porque eu faço assim, porque eu já tô marcando os dois lados ao mesmo tempo, ó. Que agora eu vou abrir, olha lá. E os alfinetes estão aqui, ó. Eu pego, faço isso. E aqui eu vou pegar e vou fazer isso. Olha lá. Ele ficou marcado, tá vendo? Ó, certinho. O meio e 17 centímetros para cá, 17 centímetros para lá, tá? Olha lá. Agora nós vamos trabalhar com uma das partes, tá? Então vamos lá, ó. Vou pegar aqui, tá? Não tem posição, porque eu não tô trabalhando com a fita temática, tá? Então você vai sempre virar para a parte de cima. Então nós vamos fazer isso aqui, ó. Tá vendo esse alfinete? Eu vou fazer isso, ó. Olha lá. Eu vou fazer essa, ó, dobrinha pra cá, viu? Olha lá. Ó, parei o alfinete aqui na direção, tá? Do pontinho, tá vendo? Ó. Aí aqui eu vou manter ele bem reto aqui, bem rente ao alfinete, viu? Ó. E aqui a dobra. Aí eu vou tirar aquele alfinete, vou colocar aqui, segurando, tá? Viu? Feito isso, eu vou pegar essa ponta aqui, ó. Vou entrar,
E vou sair aqui. Gente, a ponta saiu, é só você trazer aqui no alfinete. Olha lá. Prontinho. Agora a gente tira o alfinete e remarca ali, ó, para segurar. Esse lado já tá pronto, gente. Só que essa daqui que é a parte de cima, a gente tá montando ele por baixo. Então, voltando pra cá, tá? Olha lá, ficou certinho, viu? Nós vamos fazer o mesmo com esse lado. Eu vou pegar aqui, ó. É como se você fosse fazer essa dobra. Só que ao invés dessa dobra, você vai fazer isso. Chegar aqui, você faz uma curva. Aí você traz aqui, ó. Tudo bem rente ali, ó, tá vendo? Aí você dobra, tá? Ó, prontinho. Pra te facilitar, você tira o alfinete e segura, ó lá, pra ficar bem rente, ó. Agora nós vamos pegar essa ponta aqui, vamos colocar aqui por dentro, ó lá. Essa ponta tem que vir em encontro com a outra aqui, ó. Olha lá. Sem mistério nenhum. Ó, tirei e vou recolocar o alfinete, tá? Agora, aquele alfinete aqui, ó, eu só gosto de dar aquela arrumadinha, ó. Esse alfinete aqui que tava marcando, eu já posso tirar, tá vendo? Olha, gente, prontinho. Olha como ele já sai. Que lindo! Agora vamos fazer o outro lado, tá? Então, ó, a mesma coisa, tá? Ó, eu vou pegar esse alfinete, ao invés de dobrar pra cá, a gente dobra, aí vai e faz uma curva. Olha lá. Viu? Ó. Ok. Agora nós vamos dobrar pra trás, ali. Aí vamos tirar o alfinete. Perdão, tava fora, né, do campo de visão, gente. Desculpa. Ó. Então, ali, ó. Ok. Tá vendo? Feito isso aqui, eu vou pegar, tá, a ponta e vou passar aqui por dentro. Olha, nós vamos passar por aqui. Agora eu vou trazer ela aqui, tá? Olha que lindo que ele já pica. Agora eu vou colocar o alfinete aqui para segurar, ó. Prontinho, gente. Arrasou. Ali, ó. Ó. Agora nós vamos fazer a mesma coisa desse lado, hein? Então, ó, dobrei pra cá, vou fazer a curva, tá? Aí eu trago o alfinete na direção, tá? Na direção da linha ali, ó, do ponto. Tá lá. Na direção do ponto, ó. Dobro a fita. Arruma aqui para ela ficar bem dobradinha, ó. Agora nós vamos colocar aqui, ó, o alfinete. Ó lá, para segurar, tá vendo? Agora eu vou pegar essa última ponta, vou passar por aqui, por dentro, ali. Gente, acho que não ficou mistério para vocês, né? Quero que vocês me falem o que que vocês acharam. Ó, eu vou trazer aqui. Olha lá. Feito isso aqui, eu vou tirar, ó, o alfinete e vou recolocar arrumando. Ó. Olha que lindo. Ele sai totalmente armadinho, gente, ó. Show. Prontinho, as duas partes estão prontas e nós vamos pro alinhavo, tá? Então vamos lá. Ele tem que ficar assim, tá? A montagem dele é nessa posição aqui, tá vendo, ó? Então nós vamos começar a costurar. Quer ver, ó?
Eu vou começar costurando aqui, vou vir aqui, vou voltar aqui e aqui. Vai ser um único alinhavo para poder montar ele todinho sem mistério. Então vamos lá. Ó, eu vou pegar aqui, tá? Por cima, tá? Porque essa parte aqui é a parte de cima. Então, ó, eu vou colocar aqui, conferindo se tá pegando essa fita aqui, tá? Tá vendo? Ela tá seladinha. Então, ó, um. Puxei, ó. Agora, dois. Tá? Agora, ó. Três, agora vamos lá, quatro, ó, tá pegando ali, tá direitinho, ó, quatro, cinco. Ó, o 5. E agora o 6, que vai pegar bem aqui nessa pontinha, tá vendo? Ó, eu vou pegar bem aqui no finalzinho dessa pontinha. Então, ó, 6. Agora, gente, tá? O 7, eu vou puxar aqui, ó. Tá vendo ali? Ó. Mostrar bem aqui para vocês, só essa parte aqui e olha a distância que eu deixo. Deixa eu medir para vocês verem, ó. A distância é de 8 pontinhos, é quase um centímetro, tá vendo? Subindo, faltando 2 pauzinhos, ó. Isso aqui, olha lá, viu? Agora nós vamos pegar nessa parte aqui, ó, olha lá. Vamos fazer o mesmo, tá? Ó, um. Agora eu vou aqui, tá? Olha lá. Dois. Ali, ó. Agora, ó. Três. Ali, ó. Agora, quatro. Cinco, seis, sete, ó, saindo aqui, tá? Olha lá, sete. Aqui eu vou pular pra cá, tá? Porque ele tá sendo alinhavado daquela forma que eu mostrei, ó. Sete. Agora, ó, um, ó, vou conferir pra ver se tá pegando. Dois, olha lá, dois, três, quatro, cinco, seis, peraí, deixa eu arrumar aqui, ó, seis. Agora, sete, tá? E já vou pular, perdão, prontinho, já vou pular para o outro, olha lá, ó. Pulei, tá? Olha lá. Ficando ali, ó, unido, tá vendo? Então, já posso até puxar aqui um pouco, gente, para facilitar. Então, ó. Agora vamos lá no último, tá? Ó, na última parte, uma, ó, duas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Todos eles foram 7 pontinhos, tá? Agora nós vamos virar, vamos tirar os alfinetes, tá? Tá vendo, ó? Que estava segurando aqui, ó.
e vamos fechar, tá? Você pode puxar, tá? Totalmente, ou você pode fazer isso aqui, pegar a pontinha, as duas pontinhas, fechar, ó. Olha lá. E dá um nozinho, tá vendo, ó? Ó, vamos fechar. Eu achei assim super, tá? Olha lá. Nós vamos fechando bem. E vou dar um nó aqui, tá vendo? Aqui, ó. Ok, aqui, ó. Agora nós vamos fechar bem e apertar o nozinho ali, ó. Tá? Não vai, ele não vai fechar muito, gente, tá? Porque aqui tem bastante ponto, tá? Aqui no meio. Mas olha, ele já sai totalmente montado na posição, tá? Aí você vai vir dando aquela arrumação aqui, ó. E ele já sai montado, acabou. Tem aquele mistério. Agora você só vai fazer aqui, ó. O acabamento com a fita número 2. Entendeu? Não tem. Falei para vocês que não tinha ali o mistério. Agora nós vamos arrumar, tá? Peraí. Peraí. Aqui embaixo, ó. Vamos lá. Ali, ó. Para poder tá fazendo o acabamento, tá? Então, ó, aqui eu dei o um nozinho, então já posso cortar para poder tá finalizando, tá? Então, deixa eu cortar aqui a linha. Agora nós vamos fazer o acabamento com a fita número 2. Conforme for fazendo o acabamento, agora é a hora só de você arrumar aqui embaixo, tá? Porque você vai colar o bico de pato, então ele tem que estar ajeitadinho esse acabamento com o bico de pato. Então, eu vou pegar aqui, ó, vou colocar um pouquinho de cola quente, tá? A fita número 2, tá? Pra passar, ó, vou fazer uma medida antes de adaptar para ver se ficou. Pra ver se ele ficou bem certinho, ó. Se vai bater, tá? Então, ó, vou puxar ali. Ok. Vou colocar cola no bico de pato. Vou colocar o bico de pato centralizado aqui no meio. Tá vendo, ó? Ali, ó. Coloquei aqui, tá? Enquanto ele seca um pouco, nós já vamos ir. Então, ó, vou passar um pouquinho de cola quente aqui, tá? Para poder tá rodando. E nessa hora aqui, ó, eu gosto de apertar bem, tá? Olha lá. Agora, aqui, eu vou abrir o bico de pato, vamos lá, para passar aqui por dentro, ó, e prontinho, gente. Agora, ó, vou colocar aqui mais um pouquinho de cola quente e aqui mais um pouco de cola quente para finalizar. E olha que lindo que ele fica, gente. Deixa eu segurar. Agora nós vamos na parte da arrumação, enquanto ele tá secando aqui, tá? Agora vamos lá. Ó, eu arrumo, gente, ele puxando a fita de dentro, porque a de fora ela vai encaixando, ó, ó. Tá vendo? É só ir ajeitando a fita de dentro que ela se arruma, ó. Ok. Ok. Então, ó, olha que luxo
Que escândalo e que lindo, gente, que ele ficou, tá? Eu espero que tenha ficado fácil, que vocês façam bastante, gente, que vocês vendam muito, porque eu fiz com muito, mas muito carinho mesmo para vocês, tá? Para poder trocar essa palavra de desistir por resistir, tá? Tá aqui, ó, mais uma dica. Tá, peraí, deixa eu endireitar. Pronto. Mania, né? Deixa eu tirar esse papinho daqui. Tá aqui mais uma dica para vocês, tá? Com todo carinho. Lili, qual a mensagem que você deixa hoje? Acho que o vídeo em si já foi uma mensagem, né, gente? Resistir. Sempre, sempre, sempre. É resistir, tá? É desse jeito. Não é fácil, mas Deus vai nos capacitando. O que você não pode é desistir. Você tem que resistir, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima dica.